pessoal, tudo bem? Fiquei sem gravar umas uns 15 dias, porque eu tive, pra quem viu os meus vídeos, eu tive uma dor de ouvido. Há 15 dias atrás, eu tava tratando um otorrino e descobri que eu tava com otite no ouvido médio. Era um pouco grave, aguda, um pouco não, né? Bastante. Fiquei internada no SUS aqui há 15 dias, esses 15 dias que eu fiquei distante. Tive uma laringezinha facial, esse lado aqui. Não funciona esse lado da minha boca, nem o meu olho, ele fecha muito pouco. Muito pouco. Eu tô com essa inflamação ainda aqui na parótida. Os médicos desconfiam, mas não tenho certeza de nada. Eu já fiz uma biópsia, tô esperando o resultado. Vou mostrar pra vocês como o meu braço ficou. Isso daqui foi uma pessoa tentando tirar. Tentando tirar não, tentando colocar o acesso em mim. Olha o que ele fez. No outro a mesma coisa. Todo dia de manhã eu fico assim. Enquanto eu fico em pé, aí vai diminuindo e desinflama. Até eu saber o que eu tenho, eu tô vivendo, tomando em quatro horas de pirona. Pra eu não sentir dor, eu estar aqui falando com vocês. E tomando antibiótico. Eu tomei antibiótico na veia quando estive internada. E agora eu tô tomando via oral. Vou entrar na fila agora. Pra cabeça e pescoço. Todos os médicos estão pedindo pra eu ser atendido no Hospital da Lagoa, onde eu já tive atendimento, porque eu tive câncer e eu tive atendimento lá. Eles fecharam a minha ficha porque eu passei mais de um ano sem ir. Não tinha necessidade, eu não fui. Aí agora eu vou ter que tentar entrar de novo lá. Eu vou fazer vídeo com acompanhamento, o andamento desse tratamento para vocês.
mostrando pra ela aqui, ó.